Está. Onde é que eu haveria de estar? Estou a estranhar vê-lo ainda aí sentado. Esta hora já não era para estar esticado no chão com o olhar estatelado e a cara desfigurada. Desumana. Desumana eu. Tenha dó, Joaquim. Então eu passo quase 2 horas na rua. E quando volto, toda esperançosa, dou de caras consigo ainda aí, escarrapachado no sofá, da mesma forma que o deixei. Pois, sou eu a desumana ou você o desnaturado? Desumana e desnaturada. Tu achas que é fácil? Alguém que se apegou à vida durante 54 anos, desprender-se assim? Tão facilmente. Então prefere que eu me ausente por mais umas 5 horas. É isso? Solidária. É isso que você me devia chamar. Solidária e atenciosa. Mas olha, para não achar que eu não me preocupo consigo, veja só o que me preocupei em trazer durante o tempo em que estive na rua. Uma corda envernizada. Bastante resistente e muito utilizada em enforcamentos. Na falta do punhal, achei este o objeto ideal para perfurar o coração. Ah, e trouxe-lhe ainda esta ligadura. Basta tapar a boca. E o nariz. E pronto! Morreu! Has de sentir remorsos! Não seja tolo! Você ainda vai morrer dizendo que se vai matar! Mas fica desde já a saber que o suicídio é uma peculiaridade feminina. Sim. Ninguém se mata com maior elegância. Despeço discursos filosóficos.
neste momento derradeiro. Considere a existência de toda a humanidade. Terá de concordar que todo esse contingente couve em vento feminino. Naturalmente que quem melhor entende e gera tanta vida, melhor saberá dar cabo dela. Depois pede ao Padre Jerónimo para celebrar a missa do sétimo dia. Sim? Você é um fraco, Joaquim. Um fraco e um melodramático. Se quisesse realmente matar-se, bastaria uma colher de veneno. Evitava de ficar aí com essa cara mórbida. Olhar para a Bíblia, para a arma, para... sei lá. O que é isto? Não toques. É uma granada. O quê? Uma granada? Seu desvairado, você por acaso sabe em que andar moramos? No quarto. No quarto andar de um prédio de 8 andares, compreende? Não tenciono despedir-me dos vizinhos. O que eu estou a dizer, seu tolo, é que vivem não sei quantas famílias acima e abaixo deste andar que não têm nada a ver com os seus dramas. Entende? E o Heraldo? Que Heraldo? Que Heraldo? A criança do 5º andar que ainda no sábado fez um aninho e que, por acaso, você até lá estava a comer que nem um alargo na festa dele. É Geraldo o nome dele. Heraldo, Evaldo, Geraldo, não importa. O que interessa é que se trata de um pobre inocente que não tem nada a ver com as suas parvoíces. Um suicida não tem o mesmo juízo de valor. Não seja cínico. E onde é que está o seu juízo de valor? Nessa carta patética que tem no bolso. Dá-me isso. Só deve ser lida após a minha morte. Não me diga. Assim sendo, é neste derradeiro momento que tardiamente venho reconhecer a preciosa pérola da juventude que se esvaiu entre os meus dedos. Santo Deus, tenha bondade! Por isso, vida mal traçada, mergulharei sem medo no perturbador abismo do enigma humano. Francamente, é melhor ser cega do que ler isto. Você, leitor, saiba que tem em mãos a memória de um forasteiro que já não pode confessar mais segredos nestas entrelinhas. Ai, pelo amor de Deus, Joaquim, mas será que não dá para morrer de uma maneira menos pirosa? A tua incompreensão não me surpreende. Veja só. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete ou 8 páginas, sei lá. Antes de eu sair de casa, você disse que iria escrever apenas um bilhete de despedida. E veja bem o tamanho disto. Não seja ridículo.
O que é que você pensa? Que isto irá tornar um evento literário para concorrer ao Anual de Literatura Universal? É isso? Ou pensava o quê? Eu iria regressar da rua com uma equipa do Corpo de Bombeiros para tentar dissuadi-lo do suicídio? Desista, Joaquim. Você não é um suicida nem um vivente. A única coisa que o diferencia dos suicidas é o simples facto de ainda estar vivo. Ainda que com uma vida medíocre. Deixa-me sozinho. Toma este como o meu último desejo. Os seus desejos são ordens. Volto pela noitinha para ler a 15ª página da sua carta. Está bem? É verdade. Passem esse revólver. Pronto. Das 6 missões, deixei apenas a que está na agulha. Ok? Agora, trate de dar um tiro certeiro na vida de uma vez por todas. Até à próxima, meu querido. Desbocado. Não sei. Olha, é assim, eu acho que a gente deve deixar as coisas como estão, ok? Até porque só nos restam 3 dias e se mexermos no ministro agora... Dizem que os jurados são muito exigentes no que toca à estrutura do texto. Mas não dás razão. Então vá, vamos passar a cena só mais uma vez? É, não. Por hoje já chega. Começamos amanhã um pouco mais. Pode ser? Está-se bem, Valber, olá. Thank you.